Vamos resolver a questão 155 do Enem 2017, Prova Azul. Três alunos X, Y e Z, estão matriculados em um curso de inglês. Para avaliar esses alunos, o professor optou por fazer cinco provas. Para que seja aprovado nesse curso, o aluno deverá ter a média aritmética. Olha aqui, ó, média aritmética. Das notas das cinco provas, ela tem que ser maior ou igual a seis. Isso para ser aprovado. Beleza? Na tabela estão dispostas as notas que cada aluno tirou em cada prova. Então, está aqui a tabelinha. Com base nos dados da tabela e nas informações dadas, ficará ou ficarão reprovado ou reprovados quais alunos? Pause o vídeo, tente fazer. E agora eu venho com a solução e a dica matadora do Procópio. Aqui é o seguinte, pessoal: como eu tenho que sempre que somar tudo e dividir por 5, é ou não é? Então, basta que eu faça o somatório. Eu vou, eu vou ter que dividir todas elas por 5, né? Então, basta que eu faça o somatório e tenha em mente a seguinte coisa: olha só que coisa sensacional! Para que seja aprovado, a média aritmética não precisa ser maior ou igual a 6. Então, se o somatório aqui, ó, for maior ou igual a 30, o aluno vai estar aprovado. Agora, se o somatório for menor do que 30, esse aluno vai estar reprovado. Por que, Procopio? Não entendi, de onde surgiu aquele 30? Repara comigo, como eu tenho que somar e dividir por 5 e a média tem que ser maior ou igual a 6, qual é o número, né? que eu quando eu divido ele por 5, dá um valor maior ou igual a 6, né? É o 30. Olha aqui, o 30 dividido por 5 vai ser 6. Então qualquer nota que for maior ou igual a 30 vai satisfazer e vai aprovar o aluno. Tá claro isso para você? Logo, ao perceber isso, ao ser maldoso na questão, eu já nem efetuo a divisão, porque eu sei que tem gente que buga na hora de dividir, né? Então aqui é o seguinte, pessoal, é só fazer o somatório e verificar se vai dar 30, maior do que 30 ou menor do que 30, né? Olha só, 5 mais 5 dá 10, 10 mais 5 dá 15, 15 mais 10, 25, 25 mais 6 vai dar igual a 31. 31 é um número que é maior ou igual a 30. Concorda comigo? Logo, esse aluno aqui está aprovado. Beleza? Agora o y aqui, ó. 4 mais 9 dá 13, 13 mais 3 dá 16... 16 mais 9 dá 25, 25 mais 5 dá exatamente igual a 30. 30 é um número maior ou igual a 30, ele é exatamente igual no caso, né? E esse aluno então vai estar aprovado. Passou raspando, como a gente diz na gíria, né? Agora perceba, perceba que esse aluno Z, vamos fazer o somatório das notas dele aqui: ó. 5 mais 5, 10. 10 mais 8 vai dar 18, 18 mais 5. Vai dar 23. 23 mais 6 vai dar igual aqui ó, a 29. 29 é menor do que 30. E pelo fato de ser menor do que 30, esse aluno aqui está reprovado. Agora, muita calma nessa hora. Ele quer saber os alunos reprovados. Teve muita gente que bugou e colocou os aprovados. Não, ele quer o reprovado. É muito importante que você volte no comando da questão. É uma dica que eu dou sempre. Né? A gente sempre dá essas dicas para vocês, mas tem aluno que não leva a sério. Volta no comando. Olha aqui, ó. ele quer os que ficaram reprovados. E foi só um. Olha aqui, ó. só esse ficou reprovado. Foi o aluno Z. Então, apenas o aluno Z. E a resposta aqui ó, vai ser a letra B de beleza. Compreendi, Procópio. E agora eu vou junto contigo rumo ao meu sucesso em matemática. Cheio de dica bacana para vocês aqui, né, pessoal? Ai, Procópio, eu queria dividir por 5. Eu queria. Você pode dividir sem problema, só que vai perder tempo, né? Porque não precisa. Porque todos eles aqui vão ser uma divisão por 5. Então é só ver o somatório, analisar o somatório aqui acabou. É ou não é? Dica matadora para vocês.